till you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone. Olá pessoal, bem-vindos ao vlog. Hoje estamos aqui no Parque da Ericeira, logo aqui à entrada. E nós estamos aqui num dos carrinhos que vocês podem ver. Já é, Martim, estamos aqui por 15 minutos, o Martim está ali atrás. E vamos andar aqui à volta do parque, daqui a muitos mais minutos. Mas o tempo nem usa roda, o volante, só para virar. Eu tipo quando eu mesmo preciso virar, mas ando assim. Vou ter a bola. Until you find your way back home. Don't do that anymore. Ok, vamos para o outro. Queres ir para a escorrega? Consegues ficar para cima? Acabou o tempo dos carros, era 15 minutos. Já acabou, já não estou a ver as pernas. Ele diz que lhe dói as pernas, eu não sei como, a minha que dá as pernas, ele não fez trabalho nenhum. Mas não sei. Passo por um. Vamos para baixo. Está lá acima. Tens que ir com os pés aqui. Consegues ir até aqui? Até aqui? Pôr os pés aqui? Não. Não, não consegues? Oh. Brava, mãe. Brava. Nice job, Simon. And that's how you sing fast. Boom. Ok, consegues subir este? Este é mais fácil. Ah. Estou no topo do mundo. Ah, vamos por baixo. Vai, go. 3, 2, 1, 2. Did that hurt? My butt hurt. Oh. And you hurt my butt. Teu cu, teu rabo. Mas o teu rabo. Ai, vou pra baixo. Oh, my booty. Isso aqui não é muito seguro, olha. É, Martim! Acho que isto é um pequenino mais para mim. Os cavalos. Os cavalos marinhos. Claro que vais no vermelho. Ketchup.
This is mayonnaise. Mayonnaise. E qual é o ketchup? Agora não sei onde é que nós vamos. Talvez ali à praia, só um bocadinho, só ver as coisas. Minha avó está ali a falar. Este parque antes tinha muito mais coisas, mas agora não parece ter muita coisa. Já não há muita coisa aqui para fazer. Temos que comer um gelado, qualquer coisa. Porque estou um bocadinho de sede. Um bocadinho de fome. Por isso, se calhar vamos ali ao café, ou isso. Buscar qualquer coisa. Depois, se calhar vamos para a praia. E à noite vou para a casa da minha tia, da minha avó Taravó, nós vamos lá dormir hoje. E depois no domingo já vamos para o Algarve. Por isso. Temos que arrumar muita coisa, isso, mas. É claro, tem que acontecer. É o Algarve, olha. O Algarve é o melhor sítio para estar em Portugal. Não. O quê? Aleijaste. Português! Como é que tu leges o teu rabo, Nico? Então já vejo daqui um bocadinho. O que é que mais tenho que fazer hoje? Eu preocupo isso. Para. Carrega lá no botão. Olha o que é que faz. Eu posso ir contigo? Sir, but hurry. Time could run out. A patinha! Oh no, there's an emergency! Let's go! Então é €1 ainda tem que estar. Vamos para outra pessoa.